falando que é pau, beleza? Bom, galera, eu vou gravar aqui com sobrevivência, galera, muito foda. Então vamos lá, né, galera? Primeiro eu vou ter que pegar madeira aqui, beleza? As madeiras, galera. Calma, pessoal, que eu baixar um pouco de áudio aqui, que tá muito alto, beleza? Muito mais pra aqui. Vamos lá. O cara viu todo ali, velho. Não, velho. Ele tá pensando que ia me tacar, me matar, velho. Cara, tô um susto agora, galera. Bom, eu vou ter que pegar isso aqui, né, velho? Vou ter que pegar isso aqui, senão esses bichos podem me matar a qualquer momento, né, velho? Então, galera, vou ter que pegar. Vou ficar com ele aqui embaixo na testa, mais ou menos assim, galera. Porque esses bichos, como se fala, não vai me deixar em paz, ele vai me matar. Aí eu vou ter que perder os outros tudo, velho. É por isso que eu vou ficar aqui embaixo, beleza, galera? Vou fazer mais um pouco pra frente, velho. Calma aí, galera. Fazendo só uma coisa aqui. Boa, velho. Eu botei até madeira aqui, velho. Bom, galera, tô quebrando aqui, beleza? Fazer um abrigo, galera. Senão eu posso. Os bichos podem me matar a qualquer hora, velho. Até botando isso aqui, galera, para os bichos não passar, beleza? Pronto, galera, eu vou ter que abrir essa parte aqui, beleza? Eu tenho que ficar só um abrigo, galera. Fazer um abrigo pra mim, mas eu tenho que pegar mais madeira. Bom, galera, eu vou ter que fazer um craft table agora. Um craft table, velho. Eita, eu me esqueci como que faz, velho. Agora eu vou dar um pano aqui. Aí se eu tentar achar, fazer algum jeito aqui pra fazer o craft table, já volto. Beleza? Pronto, galera, já consegui fazer um craft table. O craft table tá bem aqui. Só falta, galera, fazer um... Eita, pega. Ah, é aqui. Fazer aqui. Agora fazer assim, galera. Tipo... Tá chovendo muito, galera. Tá chovendo muito, velho. Nossa, que barulho. Bom, galera, agora eu vou ter que fazer assim, velho. Galera, me esqueci como que faz. Eu acho que é. Como se fala mesmo, velho. Eu fiz uma picareta. Mas eu me esqueci como que faz o. Como se fala, né? Machado, pessoal. Não esqueci como fazer um machado. Eu vou tentar fazer um machado, cara. Calma aí. Cara, eu não sei fazer machado, velho. Calma, eu vou fazer. Merda, velho, me esqueci como foi. Aqui, boa, galera, já fiz o machado. Só agora, galera, vou ter que pegar mais madeira, beleza? Pegar mais madeira. Vou pegar a madeira aqui, galera, que tá aqui em cima, velho. Vou ter que pegar logo, né, galera? Vou pegar mais madeira, sabe? Porque para ver os bichos assim, pra atacar nós. Vai ter que sobreviver muito, velho. Muito. Vou pegar madeira.
velho. Vou pegar muito caro, né, velho? Porque senão eu não tô nada. Que eu vou ter que fazer minha casa. Fazer um monte de coisa, velho. Se não fazer minha vida, senão eu vou morrer. Eu vou voltar e tomara que os bichos não venham, velho, pra matar de nós. Boa, velho, consegui. Boa. Eu já consegui, galera. Vou ter que jogar isso. Também, galera, vou ter que fazer tentar fazer uma espada, né, velho? Uma espada. Deixa eu ver aqui. Pronto. Fazer dois mesmo, galera, né? Fazer dois. Aí eu vou ter que fazer. Fiz o facão, galera. Facão, velho. Vou ter que matar os bichos, né, galera? Também. Vamos lá. Antes de gente ir, galera, eu acho que eu vou tentar fazer um baú, velho. Pronto, eu fiz um baú. Vou ter que guardar as coisas. Guardar as coisas aqui que tá aqui dentro, né, galera? Pra gente não perder nada. Pra gente não perder nada, a gente ficar sem coisa. Se a gente perder, a gente tá frito. A gente tem que sobreviver, velho. Vamos, galera. Eu tenho que matar alguns bichos, velho, pra eu sobreviver, velho. Vou ter que matar aquela vaquinha aqui, velho. E tem que dobrar comida, né, galera? Dobrar uma comidinha. Já dobrei, galera. Boa. Vou pegar mais comida desse bicho. Boa. Vou ter que matar esse bicho. Ele não pode correr, velho. Pronto, galera, vamos voltar pra casa porque tá muito perigoso. Bom, eu vou chegar em casa e já volto. Bom, galera, já voltei e já tô quase aqui em casa já. Só falta, galera, onde é minha casa é por aqui, mas eu perdi, velho. Achei aqui. Achei, galera, achei, boa. Bom, pessoal, eu vou ter que tapar alguma coisa aqui, né, galera, pra não vir um bicho. Bom, galera, eu tenho que dormir, velho. Pô, agora eu consegui dormir. Só falta ele acordar, pessoal. Boa. A gente vai ter que caçar muito, galera. Muitos bichos, velho. Senão a gente vai morrer aqui. Eu tenho que fazer tocha. Também fazer uma tocha. Eita, cadê meu facão? Perdi meu facão, vou ter que fazer. Vou fazer os dois, beleza, pessoal? Eu tenho que fazer dois facão, velho. Senão eu vou ter que morrer na mão desses bichos chatos da porra. Vou ter que fazer dois, galera. Não, três que é melhor, né, pessoal? Três. Vou fazer três, galera, que é melhor. Boa, velho. Bom, galera, já fiz já. Vou ter que guardar as coisas aqui no baú, beleza, pessoal? Vou guardar as coisas aqui no baú. A comida fica, né? A comida, né, pessoal?
mas a comida vai ficar, mas vou ter que quitar alguma coisa de comida pra eu comer, né, pessoal? Vou ter que caçar mais umas coisas. Vou pegar pedra. Antes eu tô com o facão aqui, eu tô com o facão aqui, galera. Eu tô com o facão aqui. Como que os bichos vêm aqui eu matar, né, pessoal? Bom, velho, vou ter que pegar, ir pra lá, galera, pra pegar uma pedra. Bom, galera, então vamos pegar alguma coisa. Senão eu vou ter que pegar muita pedra assim, né, porque eu vou morrer congelado, velho. Eu não posso ficar muito aqui no jeito, pessoal. Não posso nem ficar muito aqui no jeito, porque eu posso morrer congelado, velho. Muito frio mesmo, pessoal. Achei até um carvãozinho, galera. Ainda bem, velho. Vou fazer até tocha. Tocha até que fim, galera. A gente sobrevive, velho. Tem que pegar mais plantas aqui, boa. Vamos botar, né, galera? Já vou morrer já, velho. Por minha casa, velho. Boa, gente. Até que fim, galera, que chegamos a sobreviver. A gente não pode morrer com esses bichos mordidos. Mas agora eu vou ter que fazer uma tocha, galera. Uma tocha, beleza? Uma tocha. Eu preciso de um carvão, galera. Um carvão. Galera, como que faz uma tocha, velho? Não sei nem como é, galera. Ih, galera, não sei nem como que faz tocha, velho. Ah, é, só que mesmo. Isso é muito merda, velho. Pô, galera, vou ter que botar uma tocha aqui. Boa. Tá pego. Vou ter que sobreviver muito, galera. Sobreviver muito, velho. A gente pode até dormir agora, eu acho, galera. Deixa eu ver aqui, né? Isso. Pode, galera, pode. A gente pode até dormir, velho. Vou dormir aqui, galera. Aqui depois a gente vai caçar ainda. Pegar bastante comida. Se a gente vai morrer de fome. A gente vai ter que fazer até a espada, machado, ou coisa, galera. Um facão, velho. De pedra. Aqui, beleza? Eu tenho que guardar agora. Guarda aqui.
das tochas. Carne vai ficar. Olha só uma coisa aqui, galera. Fazer um machado, beleza? Olha mais um machado, galera. Boa, galera, já fiz o machado. Então vamos ir caçar, né, pessoal? A gente não vai morrer de fome. Cara, o raio caiu aqui, galera, o raio. Bom, pessoal, a gente vai ter que fazer alguma coisa pra gente não passar de morrer de fome. E a gente vai ter que achar bastante comida mesmo, velho. Mas muito prisório, né, galera? Mas a gente vai ter que achar. A gente vai pegar comida, mas a gente não é muito como que a gente vai ter que achar, velho. Agora. Vou achar bastante comida no outro episódio. Bom, pessoal, a gente vai ter que pegar aqui as coisas, velho. Boa, pessoal, boa. Aqui eu vou ter que pegar mais. Isso aqui tá pegando fogo, velho. Olha o raio caiu aqui, mano. Porque, galera, no Survivalcraft tem tempo que eu jogo esse Survivalcraft. Tem mais de tempo aí, galera. Eu não sei nem que dia eu comecei a jogar, mas não era Survivalcraft 2 ainda não, galera. Que não era nem lançado ainda esse Survivalcraft 2. Que eu nem sabia, galera, também. Mas, pessoal, também, né, eu tô lançando um Minecraft aí que vocês já sabem, né, que vai ter escudo, mas tô muito ansioso que eu quero chegar logo, pessoal. Eu quero que chegue logo esse Minecraft, velho. Tô muito ansioso. Caraca, que tô me batendo. Ah, eu tô com fome, velho. Pronto, galera, vou ter que achar mais comida mesmo, né, galera? Não adianta eu ter que achar comida, velho. Senão eu vou morrer aqui de manhã de fome pra cacete, velho. Tem que achar comida, senão eu não vou nem pra muito longe, galera, senão eu vou me perder. Eu preciso achar um animal, pessoal, um animal pra eu matar, velho. Mas eu não tô achando, velho, por aqui. Eu não vou matar esses pássaros porque ele só foge, velho. Os pássaros fogem. Bom, eu tenho que achar mais alguma coisa, né? Pra eu minerar. Achar mais umas coisas assim. Achar uma caverninha, galera. Olha, leão, velho. Eu tenho que pegar. Ah, eu tô com uma chata aqui, pessoal. Boa, pessoal. Vou pegar aqui, subir aqui. Tem que matar o leão, galera. Boa, galera, consegui matar o leão. A carne dele é carne, galera. Cara, ele não dá pro carne, velho. Não sei porquê, velho. Mano, eu preciso de alguma coisa para os bichos pra matar. Então, daqui a pouco eu posso morrer de fome a qualquer momento, né, pessoal? Tô vendo algum bicho ali, acho que é um bicho ali, galera. Vamos lá. Acho que é. Não, galera. Apenas mata aqui, velho. Mas, pessoal, precisa de alguma coisa, velho. Bom, pessoal, não, velho, não dá muito. Galera, vou dar pausa aqui. Quando eu achar os bichos assim, os bichos pra eu matar, eu já volto. Pessoal, eu não achei nenhum bicho até agora, mas acho que essa abóbora aqui, galera, que tem como comer, né, velho? Depois eu tento ver aqui, né, galera? Se eu tenho como comer. Tem, galera, abóbora tem como comer, eu tenho que achar mais abóbora. Mas por aqui, velho, mas eu acho que eu não vou conseguir achar. Olha, é engraçado que você agacha e você fica até embaixo d'água. Muito top, velho. Olha, estrela do mar. Eu amo estrela do mar, velho. Eu vou até ficar com estrela do mar, mano. Estrela do mar é muito top, velho. Vou até fazer aqui no inventário. Pra depois eu pegar.
Bom, galera, mas você achou... Você achou alguma coisa aqui também? Deixa eu ver, né? Como não? Você achou alguma coisa, galera? Eu não posso morrer de fome. Abóbora pode comer. Você achou alguma coisa, velho? Eu não quero passar morrendo de fome, né, pessoal? Mas tem que sobreviver direitinho. Se não tiver morrer... Achei boa, galera. Achei mais uma abóbora. Galera. Boa. Agora essas abóboras tudo aqui, pessoal. Boa, isso aqui gosta bastante. Abóbora bastante, velho. Bom, pessoal, a gente vai ter que voltar pra casa, né? Porque vai ficar de noite, os bichos vão passando de mim, vai me matar, né, pessoal? Até os barcos, galera, que tá indo pra lá, largou até a gente aqui, velho, na ilha. O Silvercoast tá parecendo igual do Minecraft, né, galera? Parece, né, velho? Mas é um mito, velho. É um mito do Minecraft. É quase a mesma coisa de Minecraft, velho. Só o céu, o sol, a nuvem tem igual, velho. Até as árvores, pessoal, as árvores. Tem que pegar mais aqui, velho. Boa, tô pegando mais aqui, beleza? Vou pegar essa mais... Boa, pessoal. Boa, velho. Vamos voltar pra casa, galera. Senão vai vir um monte de leão, os bichos assim, galera. Pode vir até lobisomem, galera, porque nesse sonho que a gente tem um lobisomem, ele pode matar. O céu tá muito lindo, velho. Isso aqui é uma caverna, velho, mas não vou cair aqui. Dá até medo, velho, de cair ali. Se fosse até na vida real, hein, pessoal, ia dar mais medo ainda, velho. Existe caverna. Eu passo do lugar e eu nem percebi, velho. Eita, eu tô nem ali, ele não pode nem me matar, velho. Bom, galera, eu vou ter que tapar aqui, né? Boa, galera, boa. Tapei aqui pra ele. Agora as coisas tudo no baú, velho. Eita, galera, não tem nem como mais guardar. Vou ter que fazer outro, pessoal. Fazer outro. Bom, pessoal, já fiz outro. É como se fala baú, velho. Vou ter que abrir mais espaço também, né, galera? Depois. Vou ter que guardar mais coisa onde, galera? Essa coisa aqui, galera. Deixa essas coisas, botar tudo aqui. Boa. O bicho ficar ruim, velho. Boa, pessoal, vou ter que pegar mais. Botar as coisas tudo aqui dentro, né, velho? Eu preciso achar mais carvão, galera. Achar mais carvão. Lobisomem, galera. Lobisomem, eu odeio lobisomem, velho. Até mesmo se existe na vida real. Aqui é carvão, galera. Carvão. Olha isso aqui tudo, velho, no baú. Bom, pessoal, vou encerrar o vídeo aqui por hoje, que vai ser segundo episódio do Survivalcraft. Vai ser sobrevivência ainda, galera. Vai ser muito top o segundo, galera. Se inscreve, galera, no meu canal, curte meu vídeo,
compartilhe o vídeo, dá o like. Falou e fui!